Olá pessoal, eu sou o Micael Silva, sou enfermeiro esteta e venho fazer um convite para você que é profissional habilitado a atuar na área da estética. Está acontecendo aqui a primeira edição do curso de toxina botulínica e preenchedores faciais para fins estéticos, ministrados por mim. Venho trazendo neste curso técnicas inovadoras trazidas diretamente dos Estados Unidos, né? Técnicas internacionais seguras e que proporcionam excelentes resultados na harmonização facial. Então, ficou curioso? Quer aprender? Quer fazer um diferencial na sua carreira? Se inscreva em um dos meus cursos e venha garantir o seu sucesso.